Bora mudar de assunto e falar sobre Rames Rodrigues, que mais uma vez decidiu em campo e tem sido especulado como um possível reforço do Atlético de Madrid, operação de 5 milhões de euros. O que há de verdade nessa história? Primeiro, conversei com o pessoal de São Paulo e ninguém, e todos me garantiram que não há nenhuma proposta do clube espanhol. Aí eu quero fazer uma pergunta para vocês. Por mais que o Rames esteja arrebentando na Copa América, foi dele a assistência do gol do Lerma que colocou a Colômbia na final da Copa América, vitória por 1x0 contra o Uruguai na noite dessa quarta-feira. Vocês lembram quem é o técnico do Atlético de Madrid, certo? Diego Simeone. Aquele cara que exige intensidade total, marcação o tempo inteiro. Time extremamente defensivo. Alguém acha. Que o Rames Rodrigues, que não consegue treinar por dois dias seguidos no São Paulo, vai ter a intensidade para jogar no Atlético de Madrid? Quero fazer mais uma pergunta. Por que que o Atlético de Madrid pagaria 5 milhões de euros ao São Paulo pelo Rames, se o tricolor já deixou bem claro que topa negociá-lo de graça? O que o São Paulo quer é se livrar do salário de 1 milhão e meio de reais por mês. Então, essa história de Rames no Atlético de Madrid me parece aquela de Lucas Paquetá jogando no Flamengo. Desde o princípio eu disse que não havia nenhuma chance disso acontecer. Setoristas do FLA ainda por algum tempo bancaram essa possibilidade e depois acabaram por descartá-la. Só para completar em relação a Rames e São Paulo. O tricolor chegou a dever para o colombiano cerca de 10 milhões de reais. Essa grana se referia ao pagamento pelo prêmio pela assinatura do contrato que não vinha sendo quitado. São Paulo chegou a um acordo com o Rames para o parcelamento dessa dívida, que está sendo pago de forma regular desde esse acordo. Então, existe uma dívida, essa dívida foi reparcelada e está sendo acrescida no salário do atleta.